Caniço, um restaurante gravado na falésia. Acede-se através de um elevador, a partir do aldeamento da Prainha, em Portimão. Os mariscos são a grande aposta deste restaurante, uma experiência sublime. João Baldo Ribeiro nos honra com a sua inteligência e erudição. O povo baiano, mesmo o que não lê, sabe e respeita sua existência frutífera. Claro que eu não podia perder essa chance deliciosa de esmiuçar in loco a história do menino genial, que foi amigo de Glauber Rocha e de Jorge Amado, e que tem 4 filhos, e que tem dezenas de obras premiadas, e que mora no Rio, mas não sai da Bahia, mesmo vindo só nas folgas. O programa de hoje é um presente, primeiro para mim mesma. Adorei a conversa debaixo da mangueira na casa que foi de seus avós, em Itaparica. Mas muito para você, que vai conhecer detalhes que ele, me parece, não andou dizendo nas inúmeras entrevistas que circularam o mundo afora. No Nomes, o escritor, jornalista e roteirista baiano João Ubaldo Osório Pimentel Ribeiro. Eu me preparei um pouquinho com a sua biografia. Os seus livros, eu li vários, mas... eu acho que hoje a gente deve falar um pouco da sua história, porque, quer dizer, mas fica aqui claro, você deve ler os livros de João Baldo, que são maravilhosos, são divertidos, muito bem escritos, enfim. Mas hoje vamos saber de você. Conte um pouco da sua história, como é que foi a ilha, e depois eu soube que com poucos meses de vida você foi morar em Aracaju, em Sergipe. Poucos meses. Eu atrasei meu nascimento, o previsto era que eu nascesse em dezembro. E eu nasci atrasado. Atrasei. Meu avô então achou que eu estava atrasando para nascer no dia 7 de janeiro, que é a data aqui da ilha e tal. Quando os portugueses saíram daqui durante a Guerra da Independência em 1823. Mas eu não nasci em 7 de janeiro, fui nascer no dia 23. E vivi basicamente em Sergipe até os 10, 11 anos. Embora parcialmente aqui também. Minha família se mudou para um dos primeiros edifícios de apartamento de Salvador, um prédio na época quase revolucionário, assim, grande. Foi a Oceania? Não, a Oceania já existia. Foi um prédio da Barão de Itapuã, chamava Edifício Barão de Itapuã. Eu comecei no Jornal da Bahia. Então, com que idade? Com 17 anos. Como foi que você começou a escrever livros? Pô, não sei, não sei bem. Eu comecei a escrever contos, eu escrevi um conto uma vez. Nessa época os suplementos literários eram muito importantes no Brasil, tinha muito espaço, eram muito lidos. Então o Jornal da Bahia lançou um suplemento literário para a época muito avançado, diagramação avançada, e aí publicou um conto meu. Eu aí... comecei a achar, eu sempre tinha gostado de escrever, mas nunca pensei assim em ser escritor profissional, não pensava, aliás, direito em nada. Vários livros seus viraram filmes, foram adaptados para o cinema e para a televisão. Coisas minhas, livros, só O Sonho do Lagarto foi para a televisão e Sargento Getúlio foi para cinema. Olha, eu tive essa oportunidade, estou aqui muito feliz por conversar com o João Baldo Ribeiro, que é, sim, um dos maiores ícones desse país, um homem inteligentíssimo, e que estou convidando você a ler os livros desse homem, que é tão fantástico. Não perca não. Começa por Viva o Povo Brasileiro. Aliás, começa pelo Sargento Getúlio mesmo, sei lá. Faz logo uma excursão nessa literatura linda que você faz. Entre no site www.programanomes.com.br e assista essa e outras edições do Nomes. E se tiver vontade de ver algo que não tem ali, fale comigo no Facebook, na página Programa Nomes, que eu vou fazer o possível para trazer aqui o que você quer conhecer.